O jornalista, qual o nome dele mesmo? Felipe Moura Brasil acusou o grupeiro da Os Pinguins que só faziam citar opiniões sobre os médicos a favor do governo Bolsonaro. E agora foi descoberto que a doutora Luana Araújo não tem um currículo versátil, né? Nem de tratamento para pessoas de Covid, apenas com, como é o nome, frases de efeito. E ele acusou o que ele fez daquilo que os outros fizeram, né? É terrível isso, como ele se vendeu, não sei como é que ele se mudou tanto de opinião. Acho que o Dória ajudou muito ele para isso, né? Ainda ele acredita na campanha de Dória, que Dória ainda vai ser governador, mas caiu nisso. Terrível, Felipe Moura Brasil. Terrível. Espero que você mude seu comportamento. Mas foi demais. A doutora é totalmente incompetente por causa disso. Pelos seus traços de esquerdista, traços de incompetência, por isso que foi retirada. Foi muito bem retirada. A doutora disse a Magusha merecia sim ser a ministra da Saúde. E essa Luana Araújo, coitada dela. Terrível.